pioneiro é trabalho, pioneiro experiente. Ele é gente da gente. 456 eu vou votar. Senador do trabalho pelo Pará. Pioneiro é do povo, pioneiro é popular. Pioneiro vai trabalhar. Lá em Brasília vem me representar. E tá junto com o Helder pelo Pará. Eu vou votar. Pioneiro vou. 456 é pioneiro. Pioneiro é o Pará inteiro.